Olá, hoje é quinta-feira, 8 de dezembro, feriado de Nossa Senhora da Conceição em Passo Fundo. A homenagem da Câmara de Vereadores ao Balcão do Consumidor da UPF. O projeto completou uma década de prestação de serviços à comunidade. A reforma da Previdência é um dos assuntos do quadro Fatos Políticos de hoje. E ainda porque Nossa Senhora da Conceição é padroeira de Passo Fundo, como foi definido o feriado municipal. O canal de notícias está só começando com essas e outras informações. Então, fique com a gente porque aqui você encontra mais conteúdo. Há 10 anos prestando serviços à comunidade de Passo Fundo e de mais 5 cidades da região, o Balcão do Consumidor da UPF recebeu uma homenagem da Câmara de Vereadores de Passo Fundo. Desde que foi criado, em 2006, mais de 90 mil pessoas foram atendidas e a nossa equipe acompanhou a cerimônia no Legislativo. Informar sobre os direitos de defesa do consumidor e assim ajudar a comunidade em conflitos entre empresas e clientes. Esse é o objetivo do projeto de extensão da Faculdade de Direito da UPF em parceria com a Prefeitura Municipal de Passo Fundo, PROCON e Ministério Público Estadual do Rio Grande do Sul, o Balcão do Consumidor. O projeto foi homenageado na Câmara de Vereadores de Passo Fundo pela prestação de serviços à comunidade nesses 10 anos de atuação. A gente fez questão de reconhecer pela Casa do Povo, pela mesa diretora, esse importante projeto que a Faculdade de Direito faz para a cidade, não apenas em Passo Fundo, mas também nas extensões do curso, nas 5 extensões do curso que a universidade tem na nossa região. Então é merecido o reconhecimento pelos 10 anos de atuação. Nós fizemos questão de homenagear e reconhecer os idealizadores, professor Litton, professor Rogério Silva, o reitor que era o diretor da Faculdade de Direito à época, que tem esse trabalho, obviamente, bastante premiado no estado do Rio Grande do Sul. O reconhecimento do Legislativo ao projeto, que une alunos e professores do curso de Direito, reforça ainda mais a importância deste serviço oferecido à comunidade. Este reconhecimento da Câmara de Vereadores vem também na mesma linha, coroar os resultados obtidos por esse projeto ao longo desses anos, que já atendeu, a grosso modo, quase 100 mil pessoas. Para nós da Faculdade de Direito, esse reconhecimento da Câmara de Vereadores de Passo Fundo, através dos seus vereadores, é muito importante, porque são 10 anos de trabalho do Balcão do Consumidor aqui em Passo Fundo e também na região. Juntando isso, nós já atendemos mais de 90 mil pessoas. É um trabalho de extensão da Faculdade de Direito, que envolve os nossos alunos, que envolve os professores e que busca fazer a conciliação das relações de consumo de forma extrajudicial. Em novembro deste ano, o Balcão do Consumidor foi o grande vencedor do tema norteador, Consumidor Consciente e Educação Financeira, da 17ª edição do Prêmio de Responsabilidade Social, promovido pela Assembleia Legislativa do Rio Grande do Sul. E hoje é dia de Fatos Políticos com a jornalista Zumara Colucci. Zumara. Em meio a uma crise institucional que leva os poderes a uma queda de braço, o Brasil não consegue avançar em pautas que são importantes para colocar o país nos trilhos. O episódio envolvendo o senador Renan Calheiros e o Supremo Tribunal Federal esta semana paralisou a votação da PEC dos gastos públicos, aquela que determina um teto de gastos para o governo pelos próximos 20 anos, e ofuscou o anúncio da proposta de reforma previdenciária que já chegou ao Congresso. Reforma que endurece o acesso dos contribuintes à aposentadoria. Estamos quase chegando ao fim de 2016 e tudo indica que será mais um ano a invadir o ano novo que se aproxima, já que as coisas fervilham em Brasília como nunca, sem pausa para respirar. Há 7 meses no poder, o presidente Michel Temer não consegue pôr fim à crise política que vem desde a eleição presidencial de 2014, culminada com o impeachment de Dilma Rousseff na metade deste ano.
Enquanto isso, nas esferas palpáveis, como estados e municípios, a crise é sentida pelos cidadãos. Os servidores estaduais vinculados ao executivo, por exemplo, ainda não têm notícias de quando receberão o 13º salário. Na iniciativa privada, a retração do consumo e o desemprego desenham um futuro nada promissor para 2017. Será mais um ano difícil. Nos municípios onde a vida de fato acontece, o cidadão sofre as consequências porque faltam recursos às prefeituras para garantir os atendimentos básicos e cumprir as tarefas mais óbvias. O consolo é a esperança. Esta é a última que morre. E depois do intervalo, porque Nossa Senhora da Conceição é padroeira de Passo Fundo e como foi definido o feriado municipal. A gente já volta.